uma situação aí que o ciclista tem que passar fininho aí. Aí ali não dá pra o cara passar, né? Não dá espaço. Olha o cara tem que fazer. Ninguém vê isso. Fora os pinos que eles passam na gente, né? Ó, pode bater, tá vendo aí? Todo dia isso eu passo, né? Todo dia. Fernando de Lima, Maceió, ó, ó, encostando, ó, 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 ó. Tá vendo aí? É fogo, não é fácil não. Andar de bicicleta na Fernando de Lima não é fácil. Olha pra aí como encosta, ó, ó, ó. Capaz de eu bater. Diga, tem que vir pra cá, se arriscar a vida aqui, ó. Ah, se vem alguém aqui, ó, arriscando a vida aqui, ó.